Olá, aqui o Ali, o Mascarado Raiz. E estou passando por aqui para gravar este vídeo para falar de um filme chamado Som da Liberdade, Song of Freedom, o Sonido de Liberdade. Um filme que tem despertado polêmicas muito antes de chegar nas salas de cinema. Faz mais ou menos um mês, ou menos de um mês, acredito, foi a estreia aqui no Brasil. O filme Som da Liberdade conta a história de Tim Ballard, que é um agente especial do governo dos Estados Unidos, que deixa seu cargo de agente especial para se envolver em uma cruzada de resgatar crianças vítimas de tráfico infantil em um cartel na Colômbia. Sim, amigos e amigas, hoje estou aqui para gravar um vídeo diferente. Hoje estou aqui como um ser humano, como um homem, como um pai, como um avô. Hoje estou aqui para falar com vocês, para colocar esta temática social tão importante, mas que não se fala muito, que é o tráfico humano, especialmente o tráfico de crianças. Uma realidade em nossos países latino-americanos e também em países europeus, da Europa do Leste também. Uma temática que é um câncer mundial e que falamos pouco. É aquele lixo que escondemos embaixo do tapete. Mas pensem comigo, a gente olha o tapete e a gente sabe que tem lixo embaixo dele. Esta é a temática social que aborda este filme Sound of Freedom, o Som da Liberdade, o Sonido de Liberdade. La esclavitud infantil. La esclavitud infantil que está casi acaparando, casi igualando con el tráfico de armas. Es un negocio que movimenta más de 150 bilhões de dólares por ano. Sí, irmãos, irmãs, escutaram bem. É um negócio lucrativo para cartéis criminosos que lucram com crianças inocentes. É por isso que hoje eu venho falar para você que é pai, que é mãe, que é tio, que é tia, que é irmão, que é irmã. Para você que é ser humano, independente de seus posicionamentos, de suas escolhas sociais, estou falando para você como ser humano, que se importa com o futuro das nossas crianças, que são a base da nossa sociedade. Crianças que deveriam estar agora brincando. Tem muitas crianças que estão passando por um pesadelo, por um verdadeiro inferno em suas vidas, por mafiosos inescrupulosos que cortam essa linda etapa da vida que é a infância. E nós, hoje, podemos fazer parte desse combate ao tráfico infantil. E eu estou falando com todas as letras e com todas as palavras. Eu não estou colocando VIP na minha fala. Não estou preocupado com que a plataforma onde está circulando este vídeo o censure. Temos que falar a realidade com as palavras que são. Temos que falar a verdade.
Falamos de tráfico de drogas, falamos de tráfico de armas, e não falamos de tráfico de crianças. Por quê? Se é uma realidade. Ou continuamos pensando que as desgraças vão sempre acontecer na vida do vizinho ou na vida de quem não conhecemos? E nos vamos a começar a importar quando este flagelo, este câncer, atinja nossas vidas, atinja a uma de nossas crianças, a um de nossos filhos, de nossas filhas, de nossos netos ou netas. É só nesse momento que vamos nos importar. Vocês viram no título do meu vídeo que eu coloquei grito de liberdade, porque acredito que este som de liberdade já se transformou em um grito que rasga nossos corações, que rasga nossas essências de seres humanos. Um grito que transpassou fronteiras, um grito que se transformou em um movimento. Sim, amigos e amigas, o filme Som da Liberdade tem se transformado em um verdadeiro movimento mundial. E é isso o que se espera desse filme. Que chegue ao máximo de pessoas possíveis, que a gente faça consciência do que este flagelo significa na sociedade atual. Sim, estamos no século XXI. A cada dia temos mais tecnologia, mas será que nossa sociedade está avançando ou está regredindo? Como é possível que nos dias atuais, onde se fala na evolução humana, ainda existam estes monstros que em muitos lugares sofrem de impunidade? E você pode fazer parte desse movimento. E como você pode fazer parte deste movimento? Falando com seu filho. Mostrando ao seu filho os peligros que se tem na navegação sem controle pelas redes sociais. Você sabia que antigamente os predadores se encontravam nas escolas, nos parques, nas praças, em instituições esportivas? Hoje em dia esse tipo de predadores já não se encontra nesses lugares. Esse tipo de predadores está na internet, escondido atrás de um perfil falso. Um perfil falso que muitas vezes garante a impunidade e muitas vezes não. Vamos a conversar com nossos filhos, com nossos netos. Vamos nos importar por saber em que sites ele está navegando. Vamos a abrir um pouco os olhos deles. E como nossos pais antigamente falavam que a gente não podia receber balas, doces ou falar com estranhos na rua, vamos a falar com nossos filhos e netos hoje. Não vamos bater papo nas redes sociais com pessoas que a gente não conheça. Porque muitas vezes nossas crianças pensam que estão falando com um amiguinho, com um coleguinha, mas ninguém sabe o que tem atrás de uma foto, o que tem atrás de um perfil. Então você sim pode fazer parte deste movimento. Você sim pode ajudar a este movimento, se importando com seu filho, com seu neto, falando com ele, pesquisando com que páginas ele está envolvido, com que pessoas ele fala no chat e nas redes sociais. E você também pode divulgar este vídeo à maior quantidade possível de pessoas para tratar esta temática. E no final do vídeo eu tenho uma surpresa para você que quer ajudar, que quer fazer parte deste movimento, deste grito de liberdade. Você pode divulgar este vídeo, você pode divulgar este câncer social que todo mundo sabe que existe, mas muito poucas pessoas são corajosas para falar. O filme Som da Liberdade tem este intuito. É uma produção independente. Não foi feita pelas grandes produtoras de Hollywood, sino que por um grupo corajoso de homens e mulheres que se atreveram a enfrentar tudo para falar deste câncer social que ataca a nossos países e a nossas crianças. Hoje o vídeo vai ser curto. Hoje eu só queria fazer
parte também deste movimento. Eu queria aportar com um grãozinho de areia. Eu assisti o vídeo faz alguns dias atrás, a semana passada, creio. E eu fiquei durante 3 dias muito impactado com essa realidade. Aconselho a todos, sobretudo as pessoas que estão fazendo uma ideia pré-estabelecida sem antes ver visto o filme, que estão por aí lendo polêmicas. A meu ver, o filme não tem nenhum tipo de posicionamento político ou religioso, mas sim tem um posicionamento social. E é o posicionamento que todos nós, seres humanos de bem, pais, mães, devemos tomar. Por algum motivo, tem pessoas que não querem que se divulgue estas ideias. Não sei qual é o motivo. Eu, como ser humano, acredito que meu papel é divulgar isto. Sim, senhores, sim, senhoras. O tráfico infantil existe. E tem uma frase que se repete no filme, que a mim também me impactou muito, e neste momento quero dividir com vocês. Los hijos de Dios não estão à venda. Os filhos de Deus não estão à venda. Muito bem, meus queridos amigos, amigas, a todos vocês que estão chegando aqui de paraquedas no canal, eu peço a vocês que divulguem no máximo entre suas amizades este vídeo, porque como falei que ia dar um bônus no final do vídeo, aqui no final do vídeo, na descrição do vídeo, vocês vão ter o link onde vão poder assistir completamente de graça e em sua forma íntegra o filme Som da Liberdade, em português, com uma qualidade de imagem e de som excelente. Som da Liberdade, Song of Freedom, sonido de liberdade. Um grito de liberdade. Um alerta. E é o que eu queria falar com vocês hoje. Quero agradecer a todos que estão aqui neste vídeo. Por favor, divulguem este vídeo, compartilhem em suas redes sociais, compartilhem entre seus contatos, entre seus amigos e seus familiares. Assistam o vídeo, que o link está aqui embaixo na descrição. Assistam o vídeo e depois voltem aqui e me coloquem nos comentários o que acharam. Um abraço muito grande. Que Deus abençoe grandemente as suas famílias, a vocês. Que vocês todos estejam muito bem. E que Deus nunca permita da gente ter em nossas famílias o sofrimento com um filho, uma filha que deixou uma cama vazia em nossas casas. Até mais. Os filhos de Deus não estão à venda.